E agora é momento de oração. Falando com Deus. Iremos formar a maior corrente de oração. Vamos falar com Deus. Amados irmãos, companheiros dessa linda e longa estrada. Estrada essa que temos por vida, boa noite. O programa Estrada Vida vai chegando ao final e a gente para falar com Deus. A gente para agradecer ao Papai do Céu pelas bênçãos em nossas vidas. A cada programa, a cada encontro, a gente sabe que o Senhor tem feito maravilhas. O Senhor tem nos dado bênção. O Senhor tem nos dado alegria. E isto, eu e você, para sempre, seremos eternamente gratos ao Senhor. Pela sua bondade, pelo seu amor, pelos seus cuidados. A palavra para a nossa meditação, meus amados irmãos, se encontra em Salmos de número 19. E que nos diz exatamente assim: a excelência da criação e suas leis, assim como da palavra de Deus. Os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia traz declaração a outro dia, e uma noite mostra sabedoria a outra noite. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes em toda a extensão da terra, e as suas palavras até o fim do mundo. Glórias a Deus. Palavras de salvação. Meus amados, meus irmãos, família de Jesus de Nazaré, graça e paz. Quando nós paramos para meditarmos na palavra do Senhor, quando nós paramos para buscar sabedoria na palavra do Senhor, nós compreendemos, meus amados, meus irmãos, quão grande é o amor de Deus para conosco. Talvez você, talvez a nossa gente, talvez o nosso povo, na correria do dia a dia, ainda não tenha se dado conta da grandeza de Deus, dos cuidados de Deus sobre nossas vidas. Talvez, quem sabe, vivemos uma vida inteira sem prestar atenção no sol brilhante, bonito nascendo, o maior espetáculo da natureza. E quantos ainda dormem? A noite, com seus mistérios, é a transformação e a multiplicação, porque amanhã vem um novo dia depois do escurecer. A noite, ela é mágica e nos serve de regozijo para o descanso do corpo físico e carregar as baterias espirituais. O dia amanhece e lá estamos nós, outra vez, recomeçando tudo outra vez. É lavando louça, é varrendo a casa, é fazendo comida, é indo para o trabalho, é trabalhando, é cuidando, voltando para casa, assim por uma vida inteira. A humanidade desperta, caminha, buscando sabedoria no Senhor e, diga-se de passagem, ainda não aprendemos quase nada. Da vida, de Deus, das pessoas e de nós mesmos. A gente para olhar para o deserto e lá no deserto a gente se encontra. A gente se encontra, por muitas vezes, não sendo tentado pelo inimigo, mas nós atentando o inimigo. É verdade. A gente dá muita força para o inimigo, a gente dá muito lado para o inimigo, a gente esquece que nós somos protegidos pelo sangue vertido na cruz. A humanidade, é comum a gente ouvir que a humanidade, que muitas pessoas ainda não têm Jesus, não aceitaram Jesus de Nazaré. Não, a gente confunde. Não aceitaram a nossa denominação, a nossa doutrina da nossa igreja, do nosso templo. Não tem nada a ver com aceitar Jesus.
Não é porque se está numa igreja, qualquer placa, não importa se é evangélica, não importa se é católica, se é espírita, não significa que você aceitou Jesus de Nazaré. E nem significa que você é salvo. Não significa. Mesmo você sendo batizado nas águas, ainda você não está salvo. Porque você tem uma vida inteira pela frente. E a gente, por isso que a gente perece. Porque a gente desce as águas, a gente é batizado e a gente já se julga salvos, a gente já se considera salvo, a gente não se preocupa com a nossa língua, com a nossa boca, com os nossos olhos, com os nossos pensamentos e com as nossas pernas que nos levam para onde ela quer. Às vezes, o batismo será para muitos a condenação. Porque um advogado não lhe é lícito, não lhe é permitido burlar a lei, porque ele conhece as leis. E quando ele sonega, achando que ninguém vai lhe pegar, e quando pegam, ele não pode ter desculpa desfarrapada, e o castigo é bem rigoroso, porque ele conhece a lei e ele transgrediu sabendo do que iria acontecer com ele, porque é assim que acontece com os outros. A gente está aqui nesse mundo maravilhoso e quando a gente olha Salmos 19, nos dá um refrigério, nos dá um fogo de dentro para fora, dizendo para nós que a hora é agora. Eu me encontrei com a sabedoria do 19 Salmos de Davi. Acreditam os estudiosos que quase todos os salmos foram escritos ou foi escrito por Davi. Quase todos, não todos. Muita coisa aqui vem pós ele. Essa é a história que se confirma. É os grandes teólogos que confirmam isto. A palavra continua dizendo: os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Os céus manifestam, os céus. Olha que está no plural. Mas eu só conheço um céu, você também só conhece um céu. Mas o profeta aqui diz os céus. Onde estão esses outros que a gente não conhece? Onde estão esses outros céus que a gente ainda nem sequer percebeu esse daqui? Paulo foi no terceiro céu. Ele fala de um terceiro céu. Meus amados, manifestam a glória de Deus. Quando você olha para tudo isso que está acontecendo, é a glória de Deus. É o seu amor, o seu poder materializado diante de nós. E o firmamento anuncia a obra das suas mãos. No firmamento, meus amados, aqui está dizendo que tudo o que acontece nesse planeta, que não foi obra do homem, é de Deus. O homem, quando compõe uma música, já escreve o nome JK, Roberto Carlos, Zé Rico, Chitãozinho, Chororó, Newton, Nilmar, Benedito Francisco, Jorge Abadu, Jaime Sandoval. É preciso colocar um nome para saber o autor. Mas quando se fala de Deus, o firmamento nos mostra que não precisa escrever chuva, Deus, sol, Deus, vento, Deus, a floresta, a fauna, a flora, Deus. Não precisa dizer, porque qualquer ser humano, mesmo o mais indigente, sabe que a neve, só Deus é capaz. Pessoas, as flores, os mares, os vales, os girassóis, os pardais, só Deus é capaz. E isto, meu amado, minha irmã, é um dos maiores, ou é o maior legado nosso, é saber que é Deus que fez tudo e a todos. O nosso Pai maravilhoso, Ele nos dá a oportunidade de entendermos que nós estamos aqui nessa terra de passagem, sim, mas com um propósito. Somos filhos de Deus. Somos imagens e semelhança do Senhor. Não podemos estar aqui para passar uma lua.
uma chuvarada, como dizia minha mãe. Nós viemos aqui por um propósito. Nós somos filhos de Deus, nós viemos de algum lugar. Ele nos fez de algum lugar. E viemos para esse planeta, para esse firmamento maravilhoso, para esse céu maravilhoso. Esse mundo que nós estamos vivendo é um dos puxadinhos de Deus. É uma das casas de Deus, uma das moradas do Senhor. Porque o nosso Pai, na sua infinita bondade, capacitou esse mundo para que nos recebesse, para que pudesse prover tudo o que precisamos para a sobrevivência física e espiritual. Diz a palavra, anuncia a obra das suas mãos. Você, eu, nós somos imagem e semelhança, nós somos a obra do Senhor. As dores de cabeça do dia a dia, tudo bem, acontecem. As provas que nós passamos, tudo bem, acontecem. Mas não é Deus que dá as provas. As provas não é Deus. Não tem prova quem não merece reparação. Não tem prova. Quem merece, quem não merece reparação, expiar. Quando nós olhamos atentamente, os homens, profetas que aqui passaram, eles passaram por provações, sim, para o aprendizado, para melhor entender a palavra do Senhor e levar aos quatro cantos do mundo. E hoje estamos no Japão, gente em 30 países, ouvindo a palavra que o profeta deixou. E isto, meu amado, isto, minha irmã, a capacidade, essa metamorfose ambulante que se dá dentro de cada um de nós e diante de nossos olhos, já estava escrito por nosso Deus, e é eu e você. Quando saímos da estrada, nós temos que voltar. Mas do jeito que você vai, lindo, você volta imundo, não se entra na estrada da vida novamente imundo. Porque a estrada reta é pura. E ela não se contamina. Não tem como eu sair da minha podridão e eu entrar no caminho reto. Olhamos que o batismo, ele nos lava. Ele nos purifica. Mas para nós continuarmos com a nossa veste linda, a obrigação, o dever é nosso. É eu, é você, é nós que diante desse firmamento maravilhoso temos a oportunidade de caminharmos como filhos de Deus, lavado e remido pelo sangue vertido na cruz, e os meus pecados, temos que entender isso. E é por isso que a família evangélica, a família católica, a família espírita, os nascidos nessa terra perecem. Porque os nossos erros, nós fomos para a igreja, nós aceitamos a doutrina da igreja, nos fomos preparados e descemos as águas, e nós achamos que o nosso passado é esquecido, porque se Deus é preciso, eu e você entendermos. A mim, Deus perdoa os meus pecados. Mas os meus pecados são erro com os outros, com o mundo e comigo mesmo. Deus, eu sou um pecador, Deus perdoa os meus pecados e me faz um vaso novo. Ponto. E para aqueles que eu prejudiquei, a quem eu matei, a quem eu roubei, a quem eu destruí, a quem eu menti, a quem eu adulterei, a quem eu fraudei, como fico? Deus faz o que por ele? A mim, que sou pecador, sou cabeça dura, sou imundo, Deus perdoa. Ponto. Agora, aqueles a quem eu prejudiquei, a quem perderam as coisas pela minha culpa, pelas minhas fofocas, pelas minhas falhas, pelo meu interesse, pela minha podridão, as pessoas que eu pisei, que eu destruí, e a eles, Deus faz o quê? Você já parou para pensar nisso? A gente sempre ora. Estamos nesse firmamento maravilhoso, a gente sempre ora assim: Senhor, vem a chuva forte, me perdoa, me capacita, Pai, me abençoa, me protege. E você parou para pensar que a chuva, o temporal, o vendaval, o tufão, o ciclone, a terra tremendo,
as tempestades, as calamidades, os alagamentos, é obra de Deus? Aí então Deus tem que te defender dele? Aí então Deus, num terremoto, as casas caem, vai morrer meio mundo, aí eu peço, Deus me livra do terremoto, me livra dele. Tivemos agora o maior taifu do século, e a gente pede para Deus nos proteger dele. Mas o taifu não é dele. Porque se não é dele, e se ele não para com isso, é uma irresponsabilidade de nós. Está destruindo todo mundo e Deus não faz nada. E se é de outra pessoa, se é o inimigo que está fazendo, Deus tem que entrar, Deus tem que agir, não é? Então o vendaval é a obra do Criador. É o sistema que produz, é o universo que produz as tempestades, as calamidades. E o homem, por ter desmatado, o homem, por ter destruído os caminhos onde o leito corria as águas, agora passa a rodovia, ou então um prédio, cimento e concreto armado. E depois vem a chuva, não tem para onde a água correr, alaga nossas casas e muitos de nós morrem afogados. A culpa é de Deus? A culpa é nossa? A culpa dos governantes? A culpa de quem é? Cabe a mim proteger a minha família. Cabe a mim a proteger os meus. E escolher um lugar melhor onde eu posso edificar o meu lar. As tempestades nos ensinam e dificilmente nos pegará de novo. Porque o novo nos marcou com um grande legado. Um dia faz declaração a outro dia. E uma noite mostra sabedoria a outra noite. Ontem, quem viveu quarta-feira, nessa noite de quinta-feira, ele não é mais o mesmo. Ele já é uma outra pessoa, ele já é um outro ser, com outra capacidade, com a capacitação, porque a noite passada nos ensinou através dos acontecidos, assim como o dia também nos ensinou através dos acontecidos, e a maravilha do amanhã é o que passou de hoje para amanhã. O homem e a mulher, caminhando por essas terras, o seu maior legado é o aprendizado. O seu bisavô passou para o seu avô passou para o seu pai passou para você, e você passando para os seus filhos, para os seus netos, para os seus bisnetos, tataranetos, e assim sucessivamente. Os dias são assim. Os dias no ano 1000, o homem que viveu no ano 1000 não é o mesmo do ano 2000. E também não será o mesmo do ano 3000. Meu pai andou de carrinho de pneu e de cavalos. Eu já ando de carro. Os netos do meu pai também. Mas talvez os bisnetos dos tataranetos terão nas suas garagens um disco voador. Nunca se sabe. A evolução é muito grande. E outra coisa que as pessoas, se você conversar com um religioso sobre o disco voador, já fala que isso é coisa de Satanás. Para religioso, Satanás pode tudo, faz tudo. Deus não faz nada. Tudo que você vê que o ser humano não conhece, ele já joga para Satanás. E Satanás dando risada. Obrigado. Eu não mereço, mas eu agradeço, porque as coisas não foi eu que fiz, foi aí o seu pai, mas você está passando para mim. Se você passou, você está dando autorização. E quando passar os dias, você perceberá que por uma vida inteira, você viveu à margem do caminho, sendo que podia desfrutar do melhor dessa terra. Do melhor. A melhor comida, o melhor carro, a melhor roupa. A mulher mais linda é a sua esposa. O homem mais lindo é o seu esposo. Os filhos mais adoráveis são os seus filhos, os nossos filhos.
A melhor plantação é a minha. O maior lago de peixe é o meu. Porque o do outro é o do outro e não me pertence. O outro tem peixe de grandes qualidades. No meu lago só dá sardinha. É maravilhosa. Porque é o meu legado. É o que Deus me deu. O Roberto Carlos tem aquela voz. O Zé Rico tem a dele. O Tiririca tem a dele. E outro nem consegue cantar. Cada um mereceu estar aqui conforme o seu galardão. Quando olhamos para o mundo, um nasceu no Japão, outro nasceu na Etiópia, um nasceu num país primeiro mundo, outro num décimo, sei lá, que mundo que é. Mas por que Deus então é injusto? O firmamento está dizendo aqui que o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia declara a sabedoria, outro dia é uma noite e mostra a sabedoria outra noite. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes. É poderosa essa palavra desta noite. O versículo 3, sem linguagem, sem fala, ouve-se as suas vozes. Você já imaginou os enamorados? E você já olhou para os enamorados apaixonados? E você já olhou para os briguentos, aquelas pessoas que brigam, que estão guerreando, um colado no outro, um homem colado no outro, e falando, cada um querendo falar mais alto que o outro, um berra, o outro esguela, o outro se acaba. E por fim, sai na pancada. Certa vez a menininha olhando passou e disse assim: papai, o que é, minha filha? Aqueles dois homens estão berrando um com o outro, mas estão do lado do outro, não estão se ouvindo? E o pai lhe responde: minha filha, aprendeste uma grande lição. Qual, papai? Eles estão brigando porque os corações são distantes. Como assim, papai? Dá uma olhada lá, filha. Ah, um rapaz e a moça se beijando. Tá ouvindo alguma coisa, filha? Ah, não tô ouvindo não. Mas estão falando não, filha? É, parece que sim, pai. Estão mexendo na boca. Então, filha, os corações estão próximos. Quando os corações estão próximos, não precisa alardar, não precisa gritar. Sussurro no ouvido da amada. Amada sussurra no ouvido do amado. E eles se entendem, porque os corações estão próximos. Os corações estão próximos. E a palavra continua dizendo: em toda a extensão da terra, e as suas palavras até o fim do mundo. Sem linguagem, sem fala, ouvem-se as suas vozes, em toda a extensão da terra, e as suas palavras até o fim do mundo. Neles pôs uma tenda para o sol, que qual o noivo que sai do seu tálamo, e se alegra, como um herói a correr o seu caminho. É forte essa palavra, meus amados. Eu convido você a meditar na palavra. Eu convido você a olhar para você mesmo e perceber que você faz parte desse plano maravilhoso de Deus, o nosso Pai, o nosso Criador. É chegada a hora de darmos as mãos, caminharmos, olhar atentamente o universo e dizer: Pai, eu estou aqui. Amanhã estará conosco Alex Silva, um dos lindos cantores da música gospel. Estará conosco especial amanhã, contando a sua história, contando a sua carreira, a sua vida, o seu chamado. O nosso abraço para a irmã Carmen Lúcia dos Santos, irmão do Zé Rico. O nosso abraço para o nosso Josa Badu e tantos irmãos que estão conosco acompanhando agora. É chegada a hora, meu amado. É chegada a hora de darmos as mãos e caminharmos,
buscando a unção do Senhor. Estarmos preparados para recebermos e muito mais o que fazer com o nosso legado. É preciso, não adianta, meu amado, você se casar com uma mulher linda, namorar a mulher mais linda do bairro, se você não está preparado para estar do lado dela. E não adianta você, moça bonita, estar do lado do homem mais lindo, mais capacitado, mais bonito, mais íntegro, mas se você não está à altura dele, você ainda não se encontrou no caminho. Enquanto nós estamos caminhando pelos caminhos, pelas vielas, pelos becos, nós ainda não estamos preparados para as nossas bênçãos. Porque é preciso estar preparado para a sua bênção. Quando Deus dá a sua bênção, você tem que estar preparado. E se a sua bênção não chegou, é porque você ainda não está preparado. Assim como um trabalho, você sonha em trabalhar com informática, mas você ainda nunca passou num teste, é porque você ainda não está preparado nem apto para trabalhar naquela área. Você está preparado para ser filho? Você está preparado para ser filha? Você está preparada para ser mãe, ser pai? Ser avô, ser avó? Ser namorado? Você está preparado para se doar como gente? Você é preparado para proclamar aos quatro cantos do mundo que você aceitou Jesus sem dizer a palavra, como diz aqui no Salmo 19, no versículo 3, sem linguagem, você mostrar para o mundo, sem uma fala, mostrar que você já está salvo, que você está preparado, que você é soldado do Senhor. Mas enquanto você criticar placas, doutrinas, dogmas, quando você ver um jornal e você não conseguir ficar quieto se não proferir palavrões de xingamento, de ódio, enquanto você não vê alguém fazendo errado e você não tiver paixão pela alma dele, enquanto você não olhar para o imundo e não perceber a boniteza que existe dentro dele, só vê imundice, você ainda não aceitou Jesus, não se encontrou com Cristo e ainda, meu amado, minha amada, não se encontrou pelo caminho. Nunca esqueça disso. Aceitar a Jesus é amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. Mas se você ainda critica uns e outros, você ainda, filha, você ainda, meu filho, não é um crente, não é um cristão e não se encontrou com Jesus. Você pode ser um protestante da vida, um religioso da vida, mas cristão, crente, ainda não. Você encontrará muitos católicos crentes, muitos espíritas crentes e muitos crentes protestantes. Sabe por quê? Porque a gente está aqui, no versículo 3. Sem linguagem e sem fala, ouvem-se as suas vozes. Mas a gente se alarda, a gente fica feito tagarelas pelas estradas da vida. E com isso, meu amado, minha amada, a igreja vitoriosa de Cristo vai perecendo aos poucos. Sabe por quê? Porque você, eu e nós não tivemos encontro com Cristo. Não trocamos as vestes. E não conseguimos evangelizar sem pronunciar uma palavra. Tem muitas horas que você tem que se calar. Chega tantas pessoas. Alguém disse para mim uma vez: ô pastor Jota, oi meu amado, meio de todo mundo. Ele disse assim: para mim todo pastor é ladrão, é corrupto. Eu me preparei para falar para ele assim: ô amado, já começou enganado, porque eu trabalho com você aqui 16 horas por dia no serviço pesado e sou pastor. Sou ladrão? Sou interesseiro? Quando pensei em falar, o Espírito Santo me levou para Salmo 19. Fale sem linguagem, fale sem fala. Deixe que o mundo ouça a sua voz. Porque quem tem ouvido para ouvir, que ouça. Olhos que vejam. Porque o universo fala.
O universo fala. O universo fala, meu amado. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua vida. Chuvas e bênção em suas vidas. Eis-me aqui. Se perguntarem, quem é você? Se perguntarem, quem és tu? Para dizer tais palavras, responda sem linguagem, sem fala. O universo fará por você a comunicação. E o Espírito Santo encherá todos os vales, toda a escuridão de luz. Sois luzes, tu é luz. Ilumina-te. A Sueli do Paraguai pediu esse louvor com Nilton Nilmar, Igreja Vitoriosa. Vejo a igreja aqui nessa terra sendo perseguida em meio a conflitos e guerra, vivendo em desespero, em meio a um pesadelo que assola as nações. Eu vejo a igreja sendo maltratada, sendo perseguida, até sendo humilhada. Já em vários países estão ferindo e matando e queimando os cristãos. Mas quando a igreja ora, clama a Deus, implora, Deus levanta lá no trono, atende na mesma hora, todo mal desaparece, o inferno estremece, as muralhas vêm ao chão. Mas quando a igreja ora, clama a Deus, implora, Deus levanta lá no trono, atende na mesma hora, ela é vitoriosa e as correntes são quebradas com o poder da oração. Mas quando a igreja ora, clama a Deus, implora, Deus levanta lá no trono, atende na mesma hora, todo mal desaparece, o inferno estremece, as muralhas vêm ao chão. Mas quando a igreja ora, clama a Deus, implora, Deus levanta lá no trono, atende na mesma hora, ela é vitoriosa e as correntes são quebradas com o poder da oração. Ela é vitoriosa e as correntes são quebradas com o poder da oração. Nosso abraço para Francimara, os irmãos lá do Paraguai, nós muito obrigado. Nosso abraço, Nilton Nilmar, Igreja Vitoriosa, Francismara Batista, paz, irmã, beijão para você, para sua família, que Deus abençoe grandemente, Deus lhes abençoe grandemente. Nosso muito obrigado de coração. O nosso abraço para os irmãos lá do Paraguai, a gente agradece aí nosso Benedito Francisco, que trouxe esses irmãos maravilhosos, né? Nosso muito obrigado, né? Nosso muito obrigado a cada irmão, a cada irmã, que tira um tempo para estar conosco, que tira um tempo para estar no programa. O nosso muito obrigado. Chegou a mensagem do Nilton e Nilmar. Vamos ouvir o que ele está falando para nós. Paz, meu querido irmão pastor, Deus abençoe. Amém, amém. Meus amados, como a gente assinou com as emissoras que nos transmite, a gente já tem mais 2 emissoras aguardando o nosso parecer dos nossos diretores, para a gente estar também com elas, transmitindo. Nesse exato momento estamos em 4 emissoras para o mundo de meu Deus. Isso é um grande presente.
Obrigado, Pai. Senhor meu Deus, Senhor meu Pai amado, maravilhoso, agradecemos por essas bênçãos em nossas vidas. Cada irmão que nos acompanha nesse mundão de meu Deus, nesse seu mundo, meu Pai, nós agradecemos porque é o Senhor, é o seu presente em nossas vidas. Declaramos vitória na vida dos meus irmãos. Eu peço perdão pelos meus irmãos, alguns fizeram alguma coisa que te entristeceu, Pai, que te entristeceu. Eu peço perdão em nome deles. Eis-me aqui, Senhor. Obrigado pelas boas novas, por essa palavra que se renova a cada instante dentro de cada um de nós. Nós somos os seus filhos, e esses filhos, Pai, os meus irmãos são maravilhosos. Eu sou grato porque o Senhor trouxe pra gente cada irmão maravilhoso. A gente tem que aprender muitas coisas ainda na vida, Pai, mas nós estamos seguros, porque o Senhor é a nossa luz. O Senhor é o nosso Pai. O Senhor é a nossa bênção. O Senhor é Pai do céu, nosso maior presente. Te agradecemos em nome de Jesus de Nazaré. Te agradecemos em nome desse Cristo maravilhoso, desse irmão. E você que nos ouve nesse instante, não precisa ter receio em falar com Jesus, Ele é seu irmão. É claro que nós somos o prezinho da infância ainda. Ele já fez pós-graduação na faculdade do reino. E nós também faremos um dia. A grandeza de Deus é que Ele fez todo mundo igual e cada um vai galgando o seu degrau na escala evolutiva. Jesus passou por tantas provas. E por isso Ele é quem é. E por isso Ele disse, eu sou. E por isso o Pai disse, eis meu filho amado, a quem me comprazo. Eu vou embora. Feliz a vida pela grande audiência, pelos irmãos. Eu quero mandar um grande abraço para o pessoal do Paquistão, estão escrevendo aqui. E a gente agradece pelo nosso Google, né? Nosso amigo querido que é o nosso tradutor. A gente entra em 30 países, desses países eu falo um pouco de 16 línguas. Eu agradeço a Deus por essa oportunidade. Um dia o médico disse, leve esse menino para morrer em casa. Ele não sabia que a última palavra não é do médico, não é do advogado. A última palavra não é nem de Jesus, sabia? A última palavra é de Deus, porque Jesus pega a sua petição e entrega para Deus. A última palavra é de Deus. E a palavra de Deus para a sua vida é: ame. Ame enquanto é tempo, busque a Deus enquanto se pode achar. Que Deus abençoe a sua família. Você é um canal de bênção na sua família. Você é um canal de bênção no seu estado, na sua rua. Você é um canal de bênção onde você estiver, floresça. Onde você estiver, floresça. E o Pai, na sua infinita bondade, responderá do alto, com fogo. Fogo do amor do Espírito Santo. Graça e paz, famílias. Vocês que me acompanham agora pela Boa Nova de Belo Horizonte, pela Ebenezer Portugal, pela Fronteira Gospel de Foz do Iguaçu e pela CTI do Japão. Eu vou embora, mas feliz. Porque o Senhor fez milagres também em mim. Obrigado, Japão. Obrigado, Brasil. Obrigado, Portugal. Obrigado, Alemanha, obrigado, Paraguai, obrigado a esses mundos, esses países todos que nos acompanham. E em algum lugar desse universo tem os anjos acompanhando nós. Eu te agradeço, Pai. Eu sei que cada programa, no momento da oração, sei que o Senhor está atarefado com tantas coisas, mas quando chega o programa Estrada da Vida, falando com Deus, o Senhor para, os anjos falam: Pai, Pai, olha o JK, o meu irmão já está chegando. Aí o Pai fala assim: meu menino, achas que não sei cada passo dos meus filhos? A Rede Boa Nova FM acabou de apresentar, diretamente do Japão para o Brasil e o mundo, o programa Falando com Deus, com o soldado do Senhor dos Exércitos, JK. Agradecemos pelo carinho.
CTYFM. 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 76.8. Ao top de 5 segundos. As emissoras conectadas à Rede Boa Nova de Comunicação.